Rapaziada, tudo certo com vocês? Como é que vocês estão? Muito bom dia, boa terça-feira, já estamos na contagem regressiva. Só falta quarta e quinta, já é dia de decisão. E hoje é um dia para quem gosta de futebol muito legal, né? Porque a gente tem os jogos da Libertadores, hoje tem jogos da Liga dos Campeões da Europa, se eu não me engano, é hoje que vai ter Manchester City e Paris Saint-Germain. E na hora das emissoras venderem esses principais jogos, elas buscam contar uma historinha, né? Contar a historinha das equipes, dos clubes, das trajetórias, mas também dos seus principais jogadores, sabe? Tava vendo algumas propagandas assim de Manchester City, de Paris Saint-Germain, Messi aparecendo, Guardiola aparecendo. Aí estavam até pensando, será que o coletivo é realmente o grande ponto de destaque do Manchester City? E eu fiquei pensando no universo do Atlético. Quem seria o cara vendido pelas emissoras para ser o grande jogador do Atlético, desse Atlético 2021, do Atlético da temporada, do Atlético da Sul-Americana. E poderia falar do Terães, um cara que é decisivo, um cara que faz o gol que fez no jogo em Montevideo, mas acho que mesmo com o gol, jogou numa rotação abaixo, e acho que o Terães ele tem um certo problema. Em jogos frios, o Terães consegue render mais, sabe? Se você for pegar, qual foi o grande jogo do Terence na Sul-Americana? Qual foi o grande jogo do Terence na Sul-Americana? Difícil pensar, né? Principalmente nessa fase final, sabe? Na Copa do Brasil, qual foi o grande jogo do Terence? Talvez o confronto contra o Atlético Goianiense, mas acho que a disparidade técnica ainda deixava esse confronto mais na mão do Atlético, sabe? O jogo contra o Santos da Vila foi ótimo, mas a gente já tinha uma vantagem lá. Então sinto falta de um pouquinho de sangue num jogador de muita personalidade, num jogador de muita qualidade. A gente poderia falar do Abner, que é um grande jogador, do Bissoli, que foi muito bem contra a LDU, Thiago Heleno e Santos, que são dois ídolos mais voltados mais para o sistema defensivo. Acho mais difícil a gente destacar jogadores desse cenário. Então acaba sobrando o nome do Nicão. Acho até um pouco propício a gente fazer um vídeo falando do Nicão como grande nome do Atlético. Na temporada eu acho que até existe uma discussão, mas o grande nome do Atlético na Copa Sul-Americana, sabe? Afinal, vem de um jogo muito bom contra o Grêmio, a gente tá com a imagem na cabeça, um jogo quase perfeito que o Nicão fez no Campeonato Brasileiro, mas vou convidar vocês a pegar a máquina do tempo e lembrar principalmente dessa reta final, dessa parte de mata-mata da Copa Sul-Americana, onde o Nicão vem se sobressaindo, sabe? Jogo contra o América de Cali, na Colômbia, 1-0, gol de quem? Gol do Nicão. Jogo na Arena da Baixada, contra o mesmo América de Cali, 4-1 Atlético, 3 participações em gol do Nicão. O Nicão foi muito decisivo, trabalha muito bem ali com o Terence para rolar para o Vitinho livre, faz um gol, também participa de outro gol. Então é um jogo muito acima da média do Nicão contra o América de Cali. A gente até comenta aqui, quando o Nicão quer, quando o Nicão joga o seu máximo, é o verdadeiro termômetro do Atlético, sabe? Aí você tem os confrontos contra a LDU lá no Equador, lá em Quito. É o jogador responsável por criar nossa melhor chance. É o cara que puxa aquele contra-ataque, só rola pro Terence acabar perdendo gol. Mas foi uma chance criada de maneira muito contundente. E contra a LDU foi um jogador muito importante também, já que participou ali de vários lances, de construções, por exemplo, o terceiro gol, iniciando uma virada de jogo do Nicão. Então é um jogador que eu acho que não são altos e baixos, são altos e muito altos. A oscilação do Nicão é de um nível muito alto ao longo da Copa Sul-Americana, sabe? E eu acho normal você ter um jogador para cada competição, um jogador que se sobressaia em cada momento. O Terence mais voltado para a Copa do Brasil, o Nicão voltado mais para a Copa Sul-Americana. Me lembra muito Palmeiras da temporada passada, onde a gente viu o Rony sendo responsável pelo sucesso na Copa Libertadores e o Rafael Veiga se sobressaindo na Copa do Brasil. Então, não é nada fora de cogitação, não é nada muito que a gente esteja inventando, não, sabe? Então, acho que essa resposta ela já foi trazida para vocês. E vamos falar sobre o campo e bola, né? Sobre o que eu imagino do Nicão no confronto contra o Peñarol. Afinal, é um confronto que eu tenho pensado muito, tenho tentado buscar como o Atlético pode se sobressair nessa semifinal, porque
Acho que vai ter o um momento de saber sofrer. E já faço a primeira pergunta aqui, cara. Qual contexto vocês imaginam para o jogo? Como vocês imaginam o jogo começando, sabe? Eu acho que o jogo tem tudo para começar com uma pressão muito intensa do Penarol. Existe uma especulação de uma escalação extremamente ofensiva, com quatro jogadores de frente, pressão na saída de bola a todo momento, não deixando o Atlético respirar e buscando esse gol que dá uma tranquilidade maior para buscar o segundo. O Penarol precisa buscar uma vantagem de dois gols, sabe? Mas aí eu penso. Cara, beleza, o Atlético já sofreu muito com saída de bola ao longo da temporada, né? É um Atlético que realmente teve esse quesito como um dos piores quesitos, assim, ao longo de boa parte do trabalho do Antônio. Vem melhorando. Acredito que o Atlético venha encarando melhor a pressão desde a saída de bola com o Santos. Eu acho que isso parte por uma provocação do próprio Atlético, que hoje já se sente confortável para atrair um marcador, para tirar o time adversário lá de trás para pressionar ele. Mas por que eu estou falando isso, cara? Porque a partir do momento que você atrai, que você consegue encarar essa pressão, você pode optar pelas bolas longas. E o Nicão é um grande ponto de referência a partir dessas bolas longas, sabe? Ah, Thiago, dá um exemplo para eu entender. Cara, não precisa ir muito longe, não. O segundo gol do Pedro Rocha contra o Grêmio, Zé Ivaldo faz o lançamento, o Nicão ganha na corrida, cruza a primeira, é travado, cruza a segunda, gol do Pedro Rocha. Então, o Nicão, acho que ele vai ser um cara procurado desde a saída de bola. E a gente está falando de um Nicão com 77 toques na bola no confronto contra o Grêmio. O Nicão que naturalmente vem buscar jogo quando ele acaba caindo mais para o meio, sabe? Quero ver pouco essa movimentação que a gente viu em alguns momentos lá em Montevidéu. Óbvio que é uma movimentação para buscar espaços, para ele se sentir mais confortável. Mas o Nicão abrindo e o Marcinho vindo pelo meio. Acho que o Nicão tem que ficar pelo meio. Acho que é o jogador capaz de fazer a bola girar, de fazer as coisas acontecerem de maneira mais natural, sabe? Assim como vem sendo ao longo de toda trajetória na Copa Sul-Americana. Então, no final das contas, a gente pede que a bola passe mais pro Nicão, não é à toa. Não é só na saída de bola que o Nicão pode ajudar. Hoje eu considero o Nicão o mais meia desse trio de frente. Óbvio que a gente já vê o Bissoli como atacante, mas eu vejo um Terence como um enganche, como um ponta de lança para os mais antigos, que não é o meia, mas também não é um atacante, é um segundo atacante, é um jogador com bastante chegada. Então acho que essa capacidade criativa do Nicão, ela precisa ser provocada o suficiente para ele ser o cara responsável pelas chances criadas. O Nicão faz algo muito bem, que eu acho que vai ser muito importante no jogo contra o Peñarol, que é ficar ativando os laterais a todo momento. Obviamente, ele vai trabalhar mais com o lateral direito, que é a zona que ele trabalha melhor, mas as inversões de bola para o Abner, e a gente espera e torce para que o Abner esteja no melhor dia, também são muito relevantes. Então, acho que ele pode deixar o Terence mais solto, flutuando, o Nicão vem para dentro, sabe? O Terence fica acompanhando as jogadas, algo que ele faz muito bem, acompanha as jogadas e no momento de definição o Terence está ali, mais ou menos como foi o gol de bicicleta. O Terence vai acompanhando, o Bissoli só dá um desvio para ele e a partir daí ele faz o gol. E cara, a gente tem que levar em consideração também que é um trio ofensivo de muito diálogo, sabe? O Nicão, ele é um facilitador. Eu acho que o maior facilitador da Liga dos Campeões, que a gente começou falando, é o Karim Benzema, que historicamente quem joga ao lado do Karim Benzema acaba sendo beneficiado. A gente pode falar de Cristiano Ronaldo, de Bale, de Vinícius Júnior, enfim, de jogadores de diferentes níveis, diferentes posições. Eu acho que no Brasil, um dos principais facilitadores é sim o Nicão. Quem joga do lado dele acaba ficando muito potencializado. E eu vejo o trio do Atlético, o trio ofensivo do Atlético, se entendendo muito bem, sabe? É um trio que tem muita capacidade de se encontrar. Então, no final das contas, acho que esse diálogo vai ser muito importante, tabela, aproximação. Eu lembro muito do gol contra o América de Cali, onde Terence e Nicão conversaram e as coisas deram certo. A chance contra ele deu lá em Quito. Então, essa proximidade dos dois jogando pelas entrelinhas é algo que faz muito sentido para mim. E a gente tem que levar em consideração também que vai ser um jogo de estratégia, vai ser um jogo que, por exemplo, o Nicão sendo um alvo da saída de bola é um ponto a ser levado em consideração. Essa característica, mais como meia, é um ponto em consideração. Como ele é extremamente criativo, capaz de criar essas chances, foram três
grandes chances criadas no jogo contra o Grêmio, onde ele faz uma partidaça. É um cara que finaliza muito bem de média e longa distância, pode criar situações de rebote, pode criar situações até mesmo de gol, de levar perigo ao gol adversário a partir dessas finalizações. Mas eu acho algo que o Nicão consegue se sobressair também é a partir do seu jogo mental. O Nicão é um personagem que ele consegue prender muito bem a bola, que ele tem ali uma provocação, discute com o jogador adversário, e vai ser um jogo muito pesado mentalmente, principalmente para a equipe do Peñarol, que está em desvantagem. Então acho que o Atlético vai procurar muito essa referência. O Nicão vai ter mais do que nunca esse papel de referência para se sobressair, para bater no peito e falar: pode jogar em mim que eu vou segurar essa bola, vou trabalhar melhor essa bola, vou achar um companheiro melhor colocado, sabe? Mas também é um jogador que eu acho que vai irritar os jogadores uruguaios, vai poder em algum momento, quem sabe, gerar uma expulsão, gerar um excesso número de cartões. Então, dentro de várias possibilidades, levando em consideração a primeira partida mesmo, acho que o Nicão trabalhou bem ali em vários momentos. Eu vejo o menino Big Nick na sua The Last Dance com a camisa do Atlético, né? A gente sabe que cada vez se aproxima mais um momento de despedida do Nicão, um momento de valeu, muito obrigado por tudo, foram anos maravilhosos, agora segue tua carreira. Ele querer encerrar esse processo com título. O Nicão, que historicamente é muito decisivo em semifinais, a gente sempre bate nessa tecla, né? Semifinais grandes, semifinais importantes, a gente sempre vê o Nicão se sobressaindo. Gol no Maracanã, gol também na semifinal da Copa do Brasil contra o Grêmio. É um jogador que cresce, é um jogador que já viveu muito, evoluiu muito, foi desenvolvido demais pelo Atlético. Então, tecnicamente, taticamente, mentalmente, estrategicamente, a gente tem o Nicão como uma referência. E respondendo à pergunta do vídeo, para mim sim, é o nosso melhor jogador nessa trajetória na Copa Sul-Americana. E já começou o pré-jogo, a gente já tá na expectativa demais para quinta-feira. E eu tenho certeza que vocês vêm comigo, porque o menino Nick tá ansioso também, vai querer jogar muito contra o Peñarol. E o Peñarol que não se cuide, né? O Peñarol que tem um sistema defensivo frágil, vai ter que pegar e pegar bastante para anular essa capacidade do Nicão. Mas se anular o Nicão, sobra Bissoli, sobra Abner, sobra Marcinho, sobra Terancho. Realmente tem muita capacidade, muita potência de jogo. Valeu? Tamo junto, né, rapaziada?